César Lattes, Oswaldo Cruz e Johanna Dobenheiner. Pessoas como eu e você, curiosos que gostavam de estudar e buscavam usar o conhecimento para o bem comum. Pois eles estão passando para avisar que estão abertas as inscrições para o vestibular da Universidade Federal do Paraná. Cientistas que, como você, tinham muitas dúvidas e muitas perguntas. O curitibano César Lattes foi um dos grandes nomes da física nuclear no Brasil e trouxe importantes avanços para a nossa pesquisa na década de 40 e 50. E ainda ajudou a criar o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq, entidade de fomento à pesquisa no país. Já a engenheira agrônoma Johanna Dobenheiner nasceu na antiga Tchecoslováquia e se naturalizou brasileira. Ela estudou a ação das bactérias na fixação de nitrogênio no solo. Foi uma das impulsionadoras da agricultura brasileira e mundial. O paulista Oswaldo Cruz teve bastante trabalho para colocar em prática o conhecimento que acumulou durante uma vida inteira. Vacinar é um respeito à vida. E em defesa da ciência brasileira, a UFPR repete suas palavras. O saber contra a ignorância, a saúde contra a doença, a vida contra a morte. Mil reflexos da batalha permanente em que todos estamos envolvidos. Pois é, estamos todos envolvidos. Isso porque não existe o mundo da ciência e o mundo do dia a dia. É apenas um mundo mesmo, com tudo junto e misturado. Mas nesta mistura toda, a UFPR te ajuda a buscar pelo conhecimento nas 136 opções de cursos distribuídas em 6 diferentes cidades. E que tal começar conhecendo um pouco mais de cada área? Navegando pelo site da Feira de Profissões, tem um apanhado de informações importantes que podem te ajudar a escolher um curso que tem tudo a ver com você. Lá tem o perfil do aluno, um pouco da história do curso, informações importantes como vagas e turnos, e ainda palestras com os coordenadores de curso te contando sobre os detalhes de cada formação. Espero que essas informações ajudem você, cientista, a interrogar o universo, começando pela escolha da sua própria carreira.